Ó, esse vídeo aqui eu regulei aqui, né? Onde eu queria que ela caísse no rebolo, ó. Ela tá comendo o cantinho lá, ó. O cantinho direito da lente, tá bom? Olha lá. A faceta tá bem ali no canto. Aqui que eu fiz? Eu coloco a função auxiliar. Eu deixo ligado o auxiliar. Por quê? Ela fica dando quantas voltas eu quiser. Até ver se tá como se eu quiser puxar mais um pouquinho aqui, ó. Eu puxo mais um pouquinho, ó. Ó, ela vai comer lá, ó. Olha lá, eu vou aumentar a faceta ali, ó. Que é o canto que eu quero quebrar ali no lado direito, lá, tá vendo? Então, com o auxiliar ligado, ela vai ficar sempre na posição aqui embaixo, né? Cortando a lente. Eu vou desligar o programa, o auxiliar, ó. Desligou, apagou o LED aqui. Esse aqui é o LED do contato, que é esse contato aqui, tá, ó. A hora que eu terminar, fica vendo que ela vai... Quando subir, vai desligar o contatinho aqui do painel. Ó, vai dar mais uma volta agora para finalizar. Agora ela reconheceu que está no tamanho, então ela vai subir. Olha lá, subiu, desligou o contato, tá vendo? E ela para sempre na posição zero, que é essa posição a gente fala ponto zero, ó. Se eu apertar aqui, ó, é o contato do chapéu. E a lente está montada, eu quebrei o cantinho aqui, ó. Eu quebrei o canto como eu quis regular aqui na parte a função Ringles, né, que é da máquina, mas você vai usar para você quebrar o cantinho lá.